Thiago, da Design da Tora, me falou da tecnologia, dessa nova madeira, desse piso de madeira, que a tábua já vem pronta, olha aqui, tá envernizada. Olha aqui, acabamento isso aqui, tá pronto. E ainda encaixa, olha isso, tudo encaixa. Olha que espetáculo de piso que fica isso aqui, ó. Essa tecnologia chegou mesmo pra ficar, cara, porque limpo. Você imagina, coloca só uma cola no chão, não tem sujeira, não tem cimento, não tem nada. Uma velocidade bárbara para colocar, uma pessoa fazendo a casa, vai fazer isso aqui, a casa inteira numa semana tá pronta, sem sujeira. Olha isso aqui, o cara sai, o serviço tá pronto, é um espetáculo. Chegou a última fase das portas Formad, é a fase de instalação. É aquela fase em que todos os sonhos, tudo que foi idealizado pelo casal Lelinha e Guilherme, estarão sendo realizados. Nessa fase, o nosso instalador já chegou aqui na obra e ele vai iniciar a instalação das portas. Primeira etapa é fazer a parte de espumagem das portas. Então, todos os vãos, é nessa etapa que nós falamos para vocês, que os vãos têm que estar perfeitos, de acordo com o que a nossa equipe passou para o mestre de obras. O pessoal da equipe de instalação já chegou, vai fazer agora a colocação das portas nos vãos e espumar. Essa espuma ela tem uma cura de 24 horas e logo mais vocês vão vendo os passos de instalação das guarnições e feito todo o acabamento. As portas da Formad vêm prontas para a obra, então é por isso que tem a necessidade dos vãos estarem ok. E como foi feito todo o projeto, foi tudo planejado, a obra está perfeita. Tenho certeza que ficará excelente e nós vamos atender às expectativas do casal. Eita, bem, chegou minha vez de comprar agora, né? Então, né, Lelinha? Até que enfim, né? Olha, esperei por esse momento, hein? É verdade, agora chegou minha vez, né? Andresa, bom, tinha que ser aqui, né, Andresa? Eu fico olhando, olha o lustre, esse é bonito, esse é bonito. Agora chegou minha vez de escolher. O Guilherme esteve aqui já com o Danilo e com o Ezio.
Tive. Já fazendo as escolhas, tem, né? Tudo que o Danilo especificou tem na loja, é impressionante. Vocês têm de tudo aqui, né? Nossa, a gente fica muito feliz. É que a gente tem hoje um volume muito grande de produto, né? Hoje a Cielo já é uma loja bem completa, e tanto na parte de iluminação como decoração, na parte de imóveis. E a gente fica muito feliz em ter vocês aqui conosco, né? Porque é um prazer muito grande, né? Em participar do projeto da casa de vocês, lógico, com certeza. E que projeto, né? Andresa, cê, é bom, depois você pede para ver o projeto que o Danilo fez, né? Eu nunca vi tanta lâmpada, tanta luz. Gente, Andresa, tem muita coisa. É capaz, eu acho que eu vou limpar essa loja. Que bom, graças a Deus. É porque, gente, hoje a iluminação ela não é mais igual antigamente, que era só uma luz central, que era iluminar o ambiente. Hoje a iluminação ela faz um efeito de cenas, a gente consegue montar vários ambientes dentro de um ambiente com efeitos da luz. Então por isso de uma quantidade de muitas luzes, é muitas verdade. Lâmpadas, onde você monta, você consegue montar cenas, né? Efeitos. Isso é muito legal, a gente consegue ter um ambiente num momento mais aconchegante, num outro momento um ambiente mais iluminado, e aí você consegue fazer esse movimento. E é aquilo que a gente sempre fala, iluminação dentro de uma casa é tudo. É tudo, a é verdade. A iluminação ela valoriza os móveis, ela valoriza o projeto arquitetônico, ela valoriza o paisagismo, ela é tudo, ela faz a diferença. E o Danilo estava explicando de uma determinada luz que ele reproduz a cor de verdade, né? Exatamente. Dependendo do IRC, você consegue ter um resultado realmente da cor real dos produtos. E o Wellington, vou te dizer, você está de parabéns. Ele sabe tudo. Ele explica tudo. É impressionante, muito interessante. E porque tem informação, essa parte técnica. Eu venho na Cielo há anos, né? A gente tem um contato imenso há muitos anos. E eu, muitas vezes, sempre tive muito contato com essa parte da parte decorativa, do lustre, do pendente. Nossa, esse é lindo, esse é aquilo, tem muita coisa bacana. E eu nunca tinha entrado em contato, agora eu tô aqui como cliente, vendo essa parte de projeto, Andresa. Então, a gente vê que essa parte do decorado, essa coisa decorativa, ela vem depois, né? Sim, exatamente, porque a parte técnica ela é muito importante. É por isso que hoje a loja possui, junto com o Elito, que é um excelente vendedor, mas outros vendedores mais capacitados, profissionais, que onde eles sabem estar trabalhando dentro do seu projeto com a iluminação própria para cada ambiente, né? Ah, sabe o que está falando. Exatamente. É um estudo realmente, entendeu? Tem um projeto técnico onde faz os cálculos da iluminação que é usada, o tipo de lâmpada que você vai usar em cada ambiente. É por isso que a gente tem que fazer isso para ter um resultado legal, né? Outra coisa muito importante que eu senti é que ele tem opções. Então, às vezes ele falou assim, sem prejudicar a qualidade do projeto, às vezes eu consigo um produto com uma melhor condição que o outro. Então, ele tem variedades que facilitam a gente a escolha, né? Exatamente. É isso também a gente trabalha. Por isso que a gente tem uma gama de produto hoje muito grande, onde você consegue dar várias opções para o cliente dentro daquilo que o cliente quer. Sem perder a qualidade do projeto. Exatamente. Sem perder a qualidade do projeto. Isso é muito legal. E pra gente é um prazer enorme ter vocês aqui. Fico feliz. Muito obrigado. Só não pede muito desconto. A gente ia chegar nessa parte. Tô brincando. Vocês sabem que aqui a Cielo tem... Graças a Deus a gente tem hoje... Por a loja ter um volume muito grande, né? De uma circulação de clientes, de vendas. A loja hoje eu consigo... Eu procuro hoje... Hoje eu estava conversando com um cliente. Eu procuro trabalhar dentro do volume, né? Do que com uma margem menor de negociação com o meu cliente, um preço menor, mas onde eu ganho no volume de compra com o meu fornecedor. Então, isso me ajuda muito a trabalhar com um preço melhor. Porque a loja, tendo volume, eu tenho poder de compra. Tendo poder de compra, eu consigo trabalhar com o meu cliente final. Então, A gente viu. O preço realmente é um preço ótimo. Lógico que depois ainda vem um chororô, né? Vem um chororô, mas vocês têm preço, os meninos também falaram que tem uma condição aí de parcelar. Sim. Que vai ajudar, né? É. Lógico, tem tudo de uma vez, né? E nessa fase da obra, você já tá
esguelado. De não, dinheiro. E a gente sempre comenta, a gente pega o final da obra. O final da obra é tenso. Nós também estamos em obra e o final da obra é tenso. Vocês estão ampliando aqui, assim, a luz? Né? Sim, assim, a luz agora vai... Ó, vai... Tem uma ampliação de mais 1.500 metros, olha, né? 1.500? Aqui vai dobrar de tamanho. Metros. Aqui tem isso, não tem? Sim, 1.800 metros hoje, mais 1.500 metros de showroom, né? É, na realidade, o nosso terreno hoje é 3.000 metros da nova ampliação, mas a nova loja mais 1.500 metros de showroom mesmo. Vai ser muito legal. Gente, aguardem. Oh, que delícia! Mas aí, são os móveis e decoração. Vai tudo para essa loja. Exatamente. E lembrando que o próximo mês, tudo novo, tudo novinho, os produtos, vai ser mês de Black. Ah, que legal. E a nova loja entra junto com as novidades na Black. Tudo novíssimo. Cara, já passa já bom que dá pra você vir, pela linha. Gente, não acredito. Jura? Sim, tudo novo. Gente, novinho, novinho, novinho. Tá tudo embalado. E você vai pôr na Black esses produtos? Vou, os clientes já estão até pedindo. Nem inaugurei a loja, os clientes já estão pedindo. Já estão até com o coração palpitando, assim, meu Deus do céu. Gente, bom, então estaremos aqui. Querida, obrigada. Sempre obrigada. Beijo. Aproveito pra te dizer que você tá de parabéns. Pela Cialuz, pela loja, pela empresária que você é. Obrigada. Vocês são, você e o Adriano, são sérios, são comprometidos. Olha, eu fico muito feliz de poder estar aqui com você e de agora você fazer parte da minha história, da nossa casa, né? Obrigada a vocês aí por confiarem no nosso trabalho, né? Confiarem na nossa loja. A gente fica muito feliz de participar na sua casa, né? Porque a casa da gente é nosso, né? Lugar de descanso, de aconchego, né? De tranquilidade. Isso é muito bom, a gente poder estar junto. Vocês já estão convidados para o primeiro churrasco. É isso mesmo. A gente vai fazer à noite, para acender todas as luzes. Ah, isso mesmo. Combinado, então. Obrigada, amor. Um beijo. Um beijo. Agora, pegar o talão de cheque. Exatamente. Esqueci o talão de cheque. Ai, Jesus, faz boleto.